Começa a match ali sentado. Traidor. O Carioca joga um time de São, joga um time paulista da paulista. Vamos lá. Lançados aí com a sua característica Elisa. Felipe Nino com a sua fiel escudeira Xiaoyu. Começa pra vocês, Fight in Rio 2018, Tekken 7 Winners Final. Só tem cobra criada. Só cobra criada, agora não tem mais brincadeira. Não tem mais amigo, não tem mais parente. Agora não tem mais aperto de mão. Não existe mais nada agora. Só vacilação. Eu ia falar uma parada aqui, mas não pode. Se controle. Vai levar pra parede ele, Felipe Link, mostrando os pés. Nossa, Chorete vai punir. Vai punir. 10 segundos. Dive Kick falhou o combo ali, tentou mãozinha, Dive Kick X. Boa posição, Felipe Ling, 1-0. Um round a zero. Um round a zero. Hype tá alto aqui, hein, galera. Ficou 4-3 ali. O selo foi quebrado. No segundo round, o Felipe Liga ganha. O Léo Chaves já se levanta. Não tem mais conversa. Não tem mais aperto de mão. Não tem mais amizade. Agora vale tudo, até xingar a mãe. Tentou dar Kick X. Tem 22 ali. Opa. Proponição é outro Dive Kick, viu no Mix Up. Vou gastar a barra ali pra fazer outro. Abriu Mix Up, mas não conseguiu. Hit Star. Depois tem os 3 ali, boa. Entra na base, tesourinha. Depois os 4, bastou o batido. Se ele vier atrás, já tem um tiro, todo mundo, a maioria da galera tá sendo feliz. Nossa, essa tesourinha da maldade, 1-0, Felipe Ligue. Felipe Ling saindo na frente aí. Felipe Ling 1-0, brother. É a máfia na Winners Final. Tem que trocar mais o mapa. A galera até esquece de trocar o mapa. Tem que trocar o mapa. Vamos lá, tentou botar a luzinha ali, ele ficou. Tá muito bem na defesa do Felipe Ling. Muito paciente. Tentou 4-3 ali, boa conexão. Boa conexão. Se a gente fez isso, só que já tá o dano. Dark Wings ele pra controlar espaço, 1x22. É a ofensiva principal do Léo, né? Sempre você 1x22 vai aproximar. Léo dá de kick ali. Tentou o back 1. Tentou a luzinha, 1 AOP. Essa assistência é uma fase sério. Shory X. Eita, foi especial, back 1. Ele não engoliu em uma bloca ou não, hein? Não quis engolir seu bloco. Dessa vez não, já tava ligado. Fecha 2 na mão. Botou luzinho. 4-3. Boa condição. Boa condição, leva pra parede. Tenta o mix-up, boa mix-up ali com o agarrão. Meu Deus, é muito rápido.
não pegou nas costas. Agora é prejuízo. Agora é prejuízo. Olha o dano. Tá no rage, tá vivo ainda. Boa, lousinha 1, round a 1. Dive kick de novo. Tá ligadíssimo no estágio do dive kick ali, o clipe ali, já começa a dar backdash pra afastar e sair. Boa. Tentou os fones ali, não conseguiu. Constante 2, outro jab. Baixou uma barrinha ali. Oxe, tentou um home. Boa, vai dar um toilet nas costas, galera. Eu acho que ele caiu, mas tomou o grab. 2-1 na chave. Tá no controle da partida. Outro BT quase, um BT ali. Deu no agarrão. Outro BT, outro agarrão. Dessa vez o Leixão tá ligadinho. Saiu já botando o home. Ele devolve o agarrão. Roubou a vida ali no velho. É um 5 de vida ali, acho. É isso, né? 5 de vida mais ou menos, tá repetindo. De grão em grão, né? Não é nada enganado, é alguma coisa. Eu vi o avô. Eu botei esse subido de mim. Botou a lousinha. Não tem a OP. Boa punição do Léo. Eu acho que não aproveitou agora sim. 1-1. Léo Chaves e Felipe Nigro, Léo Chaves acorda com o mestre Felipe Nigro. A galera tá esquecendo de trocar o cenário aí. Tem que lembrar. 1-1 no recinto. A amizade já acabou há muito tempo, o negócio aqui é. Quando levantou, quebrou o selo. Acabou a amizade. Libertou a Kiubi. É papo daquela parada que você bota de criança, tá ligado? Bateu, cortou aqui, mano. Abraço. CS4 aí. Essas três fitas. Agora sim, pegou nas costas, saiu é prejuízo. Jogou pra trás. Louco, olha. Opa. Conseguiu ali o splash. BT o F4. Vai levar pra parede de novo. Olha o dano. Boa. Vou ganhar o pino depois do WR ali. Tesourinha. Dá o 4. 103, Felipe Nigro no controle da partida de novo, 1-0. Outro dive kick. Outro dive kick, o Felipe Nigro tá ligado. Começa a dar back 10 e sai do destaque. BT. Falhou ali o primeiro ritmo, mas pegou o segundo. Tentou 4-3 ali, não entendeu. Boa. Boa posição, vai levar uma parede, será? Não, um esforço. Dropou o combo. Deixou uma barra, tem que tomar cuidado ali com o dive kick, com o Shoryx. Tá levando, se movimentando, chegamos na marca aí de 22 segundos. Boa, esquiva com o DXM4. Dropou o combo, Felipe, não pode. Eu tô divididíssimo aqui, né, cara? Deu o WR ali. Vai subir no AOP. Boa, agarrão. Não consegui quebrar do Felipe Lima. Tá no beijo. Nossa, só gasta a barra ali. Bom, como? Consegui conseguir. Tá 2-1, Léo Chaves. Round 4. Quase com dois pontos, não conseguiu, dá cinco. Então, outro home.
Só tenta controlar a partida, a velocidade da partida ali e limitar o espaço do livro. Joga ele pra parede. Gasta a barra, ele muito saco. Tem spray. Pulindo da Chiquinha. Essa movimentação ele conseguiu fazer a chave, vai levar pra parede, conseguiu o splash. Dá de kick pra aproximar. Não conseguiu recover ele, conseguiu completar o ponto. Opa! Tesourinha de novo. Extension 3. Extension 2. 10 segundos. Tá no rage. Tem que tomar cuidado no rage grave. Tesourinha arriscou demais. Arriscou demais. Back 1. Gastou barra. Léo Chaves ali. Felipe Lille 1. Léo Chaves faz a virada 2. Começou a luta aí. Felipe Lima contra Léo Chaves. Felipe Lima precisa da vitória agora para levar, forçar a terceira partida. Tá tentando empurrar e dropou o combo. O Chaves tava tentando levar para a parede. Dive kick. Aperta o ligação do Felipe Lima na parede. Conseguiu um break. Um bom break ali. Vai continuar o combo, estendeu. Bandão. Esse 3 mais 4. Nossa, o Alessandro do personagem é rápido demais. É um personagem de execução alta, mas quem tem domínio é um personagem muito bom, né? É um personagem muito bom nas mãos, bons pontos. Tá vindo na partida do Felipe Lima, vai tentando empurrar mais pra parede. Não conseguiu aos três, mas não ganhou vantagem na posição. Boa! Finish punch, wall to wall, resplat. Opa! Shory X. Não pode dar mole. O back 1 ali tomou da equipe. Subiu 1. Boa, comissão no Wild Stand 2. Boa, Felipe. 1 a 1. Do Life Lead ali, Felipe Lind, duas barras. Léo Chaves, será que ele arrisca gastar as duas ou guarda pro próximo round? Tô alô ali. Tocou orbital com o Nil. Boa, Felipe, botou orbital na cabeça do Léo Chaves, 2 a 1. Léo Chaves ainda tá na vantagem. 2 games a 1. 2 games a 1, Felipe Lind. Foi a OP, eu acho que tem 4, 4, 3. Dive kick. Vem o mix-up. Tá com duas barras ainda. Perigosíssimo. Gasta uma barra. Dive kick X. Tem BT. Tentou BT dar o 3 ali. Boa, botou o mandão. O spawn. Eu acho um 2. Tá no rage. Dando um rage bom. Tenta levar pra parede. Não conseguiu os splash, mas não é uma posição. Boa. Tá pressionando, joga o Léo Chaves pra cima do cenário. Boa, Léo, fez frente 2. Aí botou a lousinha. Felipe Lima não esperava. FT point para Léo Chaves. Botou o home ali. Volta a ter duas barras Léo Chaves. Perigosíssimo ali. Perigosíssimo ali assim. Dive kick. Vem na pressão, fez frente 2. Joga o peixe, está. Opa! Já foi mais 4.
jabzinho nas costas, não conseguiu botar pra nada. Dive kick, botou na parede. Outro dive kick, tentou a trap, não conseguiu. Chore. Baixa a botão ali. Consteira pelo chão. Boa, Felipe. Pô, Felipe, olha o dano. Ficou lindo a chifinha, não funcionou dessa vez. Boa, stand 2, vai levar pra parede. Splash. Bom dano, DF1. Tentou agarrão, conseguiu sair. Tesourinha. O stand 4 vai levar. Chore X. Calma, tá no rei de L. Nossa senhora, olha o dano. Boa, agarrão no Felipe. Tomou o agarrão no finalzinho. Léo Chaves na Winner's Park.